primeiro tempo, galera, vamos procurar tendenciar a bola aí. Precisa aquela ansiedade de fazer gol. Procurar dominar o máximo possível a partida. Pra com o início do segundo tempo a gente não entrar cansado, entendeu? Tem a questão também no... E o Lourinho. Agora, o Chaguinho também tem cartão. É. Aí, acabei de chegar. Gilvan, Fábio, Minó, Martoni, Tainan, Tony, Cássio e Jair. Certo? Só muda o Miguel. Você usou das minhas palavras. Eu comentei com o Rony agora há pouco que a gente nos bastidores a gente ouvia de algumas pessoas falando do comportamento do nosso time. É um time, a gente sabe que é um time de impõe um ritmo muito alto e no segundo tempo vem a questão do cansaço. Então nós estamos vivendo um clima muito, muito pesado, que além da grama pesada, da temperatura, né? Aí, na correria e aí não concluir a jogada, aí no segundo tempo vai sentir. A questão do jogo passado, tudo pessoas de... Chaguinha, Lourinho, o pessoal vai segurar, um pouco, entendeu? Ó, gente, vou bater na pedra aqui o que aconteceu. Eu quero os três pontos, tá entendendo? Eu quero os três pontos, pode ser de 1-0, pode ser de 2-1, eu quero os três pontos. Se vir 7, bom pra nós, entendeu? Vamos trabalhar agora. 1-0, tá bom demais. Jairzinho e Cássio. Tu para, porra, o cara errou e parou, então vamos correr atrás dela, que o outro parceiro vai ajudar, eu tenho certeza que vai. E vamos conseguir os três pontos aí, mas aí. Venha nós, o nosso rei, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu, o pão nosso cada dia é hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem tem ofendido, não nos deixeis cair em tentação, mas dai-nos o mal, amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, o ministro da vossa vida. Arrudo Fio, que conseguiu o empate diante do bairro de Fátima, como eu coloquei na transmissão, na bacia das almas, já no final, já no apagar das luzes. E você, Tainan, foi bastante feliz no cabeceio, um cabeceio à direita do goleiro Bugão, que nada pôde fazer. Felicidade para você. Eu tenho a agradecer, né? A bola faz hora que tá me procurando e o Bugão defendendo. Aí eu tive a oportunidade de fazer esse gol ali, no finalzinho mesmo, no apagar da luz. Mas foi bom. O jogo foi pegado, a oportunidade que a gente teve, teve alguns vacilos, mas no próximo jogo consertar, né? Os vacilos foi exatamente nos gols do Barra de Fátima, você acha que isso, os gols do adversário foram culminados em razão de vacilos do Jacaré e da Rua do Fio? Não, acho que foi só erro mesmo nosso, um técnicozinho, mas nada a perder, mas bola pra frente. Tony Ramos, você como uma das figuras experientes desse time, veio para o jogo, mais uma vez chamou a responsabilidade para você e a Rudo Fio consegue um empate brioso, né? No final, é um ponto importante porque vocês chegam a 7, praticamente sela a classificação para a próxima fase. Boa tarde. Boa tarde. É como eu tinha falado na outra entrevista, nosso time sempre tem que somar pontos. Foi o que aconteceu, somei um ponto. A gente está com 2 vitórias e um empate de hoje. Posso dizer, um empate buscado no finalzinho aí. Graças a Deus a gente foi abençoado com esse empate. E estamos firme e forte na competição, como eu
falei na outra entrevista, estamos aí para brigar pelo título. A leitura que você faz, houve algum diferencial no jogo de hoje contra o Bairro de Fátima, das partidas anteriores, aquela contra a equipe da Escolinha que vocês venceram de 2-1 e a estreia lá do 4-2 contra o Santa Clara? Você viu algo diferente, queda de rendimento, coisa desse tipo ou não? Não, é tipo, a gente perdeu algumas peças do primeiro jogo, que é o nosso volante que sempre dá assistência para a gente. Já a segunda partida, a gente criou bastante, não fomos muito, muito felizes na finalização, mas conseguimos os três pontos. Já essa de hoje foi, já não criamos muito, não sei só muito o que é desgastante pra caralho, velho. Mas estamos aí, estamos vivos na competição. Duas vitórias e o empate. Estamos aí invicto na competição, graças a Deus. E aí, que postura tem que ter a Rodofio da reta final? Praticamente classificada, é verdade, mas você continua com aquela versão de dizer que o time não pode baixar a guarda, tem que continuar com seriedade? Não pode baixar. A gente vai vir agora para um clássico, né? Que é Rodofio e Pissarra, um jogo muito difícil. Já fiquei sabendo que a gente já tem as outras peças da gente, já vai estar junto ao elenco nosso. E então vamos trabalhar bastante. A gente tem o que mais? Duas semanas para esse jogo e vamos vir forte para essa partida e sei lá, de vez nossa classificação para a segunda fase. Esse time tem cara de que pode chegar lá na frente e conseguir algo grandioso, que esse grandioso que eu coloco o título? Tem sim. Eu acredito nos meus parceiros, com certeza, tem chance e grande. Nosso time é grande, firme, estamos entrosados. Com certeza, 100% nós temos. O Bairro de Fátima. Rodofio e Bairro de Fátima tem feito jogos emblemáticos aqui no futebol lesbonense. E esse de hoje, meu amigo, talvez um dos jogos de nervos à flor da pele. Jogadas disputadíssimas, jogo com jogadas ríspidas, bastante disputado. E vocês tiveram a felicidade de empatar no final. Pois é, primeiramente aí, boa tarde aí a vocês aí. Pois é, Rodofio e Bairro de Fátima vem fazendo jogos duros. O último que nós, fora esse aqui, foi o do Alto, que lá nós saímos também no empate. Eles saíram na frente, entendeu? Mas nós conseguimos um empate e aqui também do mesmo jeito, só que hoje aqui diferente. Nós saímos na frente, eles conseguiram a virada e a gente conseguiu um empate no finalzinho do segundo tempo. Por que a Rodofio levou a virada? Acredito, Zeneto, que foi assim algum erro da gente, da defesa, entendeu? Muitos dizem também que no segundo gol aqui o atleta estava impedido, né? Mas infelizmente... Você em particular viu alguma coisa? Não dava para me ver, porque meu ângulo daqui é diferente pro do atleta lá, mas pessoas que estavam aqui dizem que estava à frente mesmo. Agora, William, um jogo de muito caicai, eu não sei se foi em razão do tempo, porque é fato que... É fato que estava quente, bastante, mas a gente teve muito caicai, tanto da parte da Rodofio, mais do Bairro de Fátima, é verdade. Pois é, Zeneto, desde a volta do estado no Nogueirão, que todas as partidas vem acontecendo isso. Eu acredito que desde quando começou a reunião da Copa Cidade, a gente mesmo já vinha falando que os jogadores, os atletas mesmo, ia sentir isso aí. E você pode ver que em todos os jogos sai dois, três atletas com cãibras, com alguma torção. E eu acredito que seja mais por causa disso. O Rodofio, 7 pontos, praticamente classificado para a próxima fase, quarta de final, e agora um duelo interessante contra um grande time que é a Pissarra. E aí, a expectativa? Pois é, eu cheguei a ver o jogo da Pissarra, foi um jogo muito bom, muito de muitos gols, né, que foi 8-1, né, se eu não estiver enganando, fugindo contra o Vila Real. Contra o Vila Real, e a gente vamos se preparar, conversar com os atletas, procurar corrigir os nossos erros aqui e também procurar contar com os atletas de fora, juntamente com os daqui, para a gente conseguir consertar alguma coisa.